Continua, vai lá, Beto. Rapidinho, televisão é tempo. Vai, vai, Beto. Os donos da bola estreia segunda-feira, dia 18, aqui pela TV Guanabara. Acorda! Já vai, gente, estreia dia 18, os donos da bola aqui pela TV Goiânia Band. Gente, ó, dia 18, estreia aqui pela TV Goiânia Band, os donos da bola. Espero você, hein? Os donos da bola. Estreia dia 18, 12:30, aqui na TV Goiânia Band.